Hoje eu vou apresentar o sonzinho da letra V que faz V dentro da sílaba. Então, o V da vina que faz V dentro da sílaba. Se você quer ensinar o seu filho a partir do som das letras, eu tenho um vídeo aqui onde que eu faço todos os sons das letras. Vamos lá? Vá, vé, vê, vi, vó, vô, vu. Então, a letra V faz V e dentro das sílabas vamos fazer pausadamente para perceber o som da consoante V que faz V com todas as vogais. Se você quer que seu filho seja alfabetizado com uma abordagem fônica, eu trabalho aqui no município de Curvelo e atendo crianças em idade de alfabetização.